lançamento e o Felipe faz o corte, acabou rematando mal e o chute vai embora pela linha de fundo. O Igor partiu, bateu no gol e bateu por cima. Partiu Jadson, passou pela barreira, passou pelo gol, foi embora, tiro de meta. Vai o Emerson para a cobrança. Agora sim vai o Emerson para cobrar o escanteio. Edu Dracena está lá na entrada da pequena área. Bola veio em cima dele, um rebote para o Jadson, pode bater de primeira. Ela ia longe, mas o Corinthians ainda mantém. Que bolão do Edu, olha o gol do Corinthians. Tentou o cruzamento, o Wendel não bateu no gol. Jadson conseguiu fazer a bola chegar no Fagner, o chute do Renato Augusto. Bola do Renato, toque de cabeça do Edu Dracena e a bola foi para fora. Boa bola do Emerson, olhou para a área e agora rolou para o Jadson, bateu pro gol e ela não vai em direção ao gol. O Renato Augusto abriu, o Emerson foi lá para dentro. Renato Augusto trabalhou, rolou para o Emerson, se bater de primeira, pode fazer. Gol, Emerson! Gol do Corinthians! Movimentação. Paciência no toque de bola e movimentação. Às vezes a gente fica vendo o time tocar a bola de um lado para o outro e fala assim, pô, mas não acontece nada. Só acontece quando alguém se mexe, quando os jogadores variam as suas posições dentro do campo. O Renato foi lá para a esquerda, trouxe por dentro, fez que a jogada na direita e já tinha sacado a movimentação do Emerson e jogou a bola doce, né? Olha aí o Corinthians chegando de novo, o Guerreiro bateu, ela desviou! Desviou e foi pro gol! Guerreiro! Gol do Corinthians! A jogada é até bem tramada, mas o Guerreiro deu também a sua dose de sorte no chute. Mas a jogada foi muito bem tramada, porque o Emerson rola pro Guerreiro. Olha como o Guerreiro chega com o Wendel. O passe do Wendel é bom, é devolução consciente pro Guerreiro. No chute, a bola desvia do Marlon. Não é no Marlon, não, é no Oliveira. Coitado do Oliveira. O Marlon tinha saído no combate. Ela desviou do Oliveira e vai pro fundo do gol. Olha que boa jogada do Wendel. O chute do Guerreiro. E o segundo gol do Corinthians. Guerreiro, camisa 9. Mais um do camisa 9. O terceiro. Um contra-ataque que pode ser um pouco mais trabalhado. Já um ataque do time do Capivariano. Boa bola do Vinícius. Cruzamento. Olha o gol do Cleiton Domingues. Cleiton Domingues, gol do Capivariano. Aí a jogada foi bem trabalhada, o lançamento para a esquerda, o cruzamento, o Cleiton quase não pegou na bola como precisava pegar, né? Mas conseguiu o desvio depois do cruzamento do Rodolfo e toca a bola para o fundo do gol. Do Vinícius pro Rodolfo, olha, pegou com a sola da chuteira. Já tem amarelo, perdeu pro Fagner, Danilo, pro Jadson. Jadson rolou, boa bola pro Guerreiro, vai fazer o terceiro. Gol! Guerreiro! Gol do Corinthians! E cheio de tapinha de comemoração pro Danilo, que meteu a bola pro Jadson. E o Jadson merecia também os tapinhas de comemoração, que ele deu uma bola espetacular na frente para chegar e bater. Boa bola para o Wagner, recebeu na meia direita, trouxe por dentro. Pode abrir espaço para bater para o gol. Chutou bem o Wagner. Ficou com um a menos, o goleiro foi expulso no primeiro tempo. Cobrança de falta, olha a chance do gol. Gol do Capivariano. É pra fazer bandeira ser aberta. Comemoração de gol,